Não vai ter muita borracha na pista. Tenta pegar leve nas primeiras voltas. Belo trabalho. Conseguimos dados excelentes nessa sessão. Então, volte para a garagem para eu passar os números. Estamos com pouco combustível. Você precisará retornar aos boxes nas próximas duas voltas. Nesta volta, entre nos boxes. Entre no box.
Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1 minuto 8,0. Aguardando. Última volta, você acertou o que pedimos. Continue assim.
Excelente trabalho por enquanto. Estamos conseguindo ótimos dados. Mantenha a concentração. Última volta. Você acertou o que pedimos. Continue assim. Trabalho por enquanto. Estamos conseguindo ótimos dados. Mantenha a concentração. Certo, teste concluído. Belo trabalho, com certeza. Conseguimos muitas informações valiosas. Entre no box, por favor. Entre no box.
Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1,8,0. E agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, vamos rever o nosso top 3. Nunes, Bottas e Max Verstappen. Que treino livre incrível! E teremos mais diversão ainda com as próximas etapas do fim de semana. Primeiramente, meus parabéns. Você deve estar bem feliz. Como sua punição no grid irá afetar sua estratégia para a corrida? Você passou bastante tempo na pista durante o treino. Confia no seu carro o suficiente para aguentar isso? Resultado interessante hoje. Você diria que está feliz com seu desempenho? Você acha que alguma coisa te deu uma vantagem sobre os rivais? Ótimo! Hoje ficamos por aqui.